obra inédita Frutares, do compositor carioca Ronaldo Miranda, com letra do poeta curitibano Hamilton Faria, foi especialmente criada para a abertura da 32ª Oficina de Música de Curitiba, executada pela Camerata Antiqua, sob direção musical do violinista Rodolfo Richter. A música tomou conta do palco do Teatro Guaíra. Para completar a noite de estreia do festival, como convidados, o tenor chileno Rodrigo Del Pozo e a soprano argentina Maria Cristina Kier. Durante a oficina, que acontece até o dia 26 de janeiro, outros grupos de formação de câmera vão se apresentar pela primeira vez na cidade. Temos um quinteto de cordas e piano de Birmingham, temos um quarteto Kuss da Alemanha, um quarteto de cordas, temos um duo de percussão de Portugal, também de Portugal um quinteto de sopros. E por último, na segunda fase, a gente vai ter uma situação bastante inusitada, que é uma formação camerística que estamos trazendo também de Viena. A oficina, que tem duas fases, a erudita em música antiga e a de música popular, vai reunir mais de 100 professores e 1.500 alunos brasileiros e estrangeiros em 107 cursos. Maria Stefani é uma delas. Professora de piano na Venezuela, veio acompanhada de 4 alunos para aprimorar os estudos. Vir da Venezuela para cá, eu acho que é muito enriquecedor. Além dos cursos, 80 espetáculos já estão previstos por toda a cidade em espaços alternativos. Vai ocupar espaços públicos novos, como o novo Centro Cultural Heitor Stockler de França, e também apresentações na Boca Maldita, sendo que o encerramento da última etapa da música popular brasileira será uma apresentação em conjunto com o grupo Garibaldi e Sassis, que já é uma referência do nosso carnaval. De uma forma geral, esse ano nós podemos dizer que a oficina procura encontrar ou reencontrar novamente Curitiba.